Embaixo, por favor, tchau. Como assim? Coloca 0 álcool, uma sangue. Gente, meu irmão fazendo só daquilo só. Não sei nem que gravar o vídeo direito assim. Vocês estão contando com só direito? Mentira, eu gosto de tudo. Oxi, eu gostei de tudo sim. Sim, a gente gosta do Gabriel, pessoal. Foi ele. Acabando. Não me ignora, calma aí. Tudo, cachorrada, zoada e tudo. Zoada no amigo do nosso. Silêncio!
jeito de quebrar meu irmão, ele fica apanhando direto. Cachorro da peste. Desenha ele, Bruno. Cheiro ruim. Código de merda. Não, mas eu consigo ver, menino. Besteira. Meu silêncio! Ai, meu Deus. Se tudo mais deixa assim, você tem um irmão como esse que é perreira. Como você faz um vídeo. Você é tão chato. Muito mais em jogos futuros como o Talking Bay e a. Mas vou fazer esse jogo que praticamente. Você é brava essa, hein? Ah, tá bom. Porque eu baixei o X-Second e apareceu isso. Eita. Não tá entendendo não.